poucos dias de culto. Inclusive no anúncio que vocês vão ouvir amanhã na rua, vai estar o horário das 7h30 às 9h30. Vai ser os cultos, em nome de Jesus, a partir de hoje. Eu esqueci de avisar a igreja logo no início, me perdoa. Mas o nosso preletor tem que ter as 9h40 para transmitir a palavra de Deus. Nós vamos ganhar 10 minutos para ele, a mais, porque.